Isso já aconteceu com você? A Tic Tac conserta. Troca de tela, problema com chips, acessórios, película de vidro, carregadores para todas as marcas e muito mais. Em Tapes, na Rua Flores da Cunha, 272, e agora também em Arambaré, na Rua Irineu Sebius, 299. O agronegócio é o motor da economia e no Rio Grande do Sul, as exportações aumentaram em 10% no valor e cerca de 16% no volume exportado em relação a abril de 2016. Os números representam a força do agro no estado. Os cinco principais setores exportadores do agronegócio em abril de 2017 foram o complexo soja, carnes, produtos florestais, cereais, farinhas e preparações e o fumo e seus produtos. Os principais destinos das exportações foram China, União Europeia, Irã e Rússia. No acumulado do ano, de janeiro a abril, o valor exportado alcançou 2,9 bilhões de dólares, bastante semelhante com o observado em abril, onde ocorreu um crescimento de 11% em valor, 16% em volume e uma queda nos preços médios praticados de 4,4%.